Sejam bem-vindos ao nosso canal antes de mais nada aproveite para prestigiar nosso canal deixe seu joinha e se inscreva agora mesmo e sem perder tempo vamos para a notícia do dia Neymar deixa treino com dores no tornozelo será o fim da copa para ele Neymar deixou o treino da seleção antes do fim nesta terça-feira enquanto participava de uma roda de Bobinho ao lado de Olhan, Coutinho, Thiago Silva, Miranda e Paulinho o atacante se esticou para alcançar uma bola e reclamou de dores no tornozelo direito, segundo a assessoria de imprensa da CBF. Já estava previsto que o camisa 10 não participaria de toda a atividade, justamente pelas 10 faltas sofridas na estreia contra a Suíça, mas o problema abreviou ainda mais a sua presença no campo. De qualquer forma, de acordo com a CBF, está confirmado na atividade de quarta-feira. E aí, o que você achou? Deixe seu comentário. Obrigado.